Olá, meus amores! Como vocês estão? Hoje eu tô muito feliz porque eu tenho duas amigas, duas seguidoras que vieram aqui para gravar um vídeo comigo e tô muito feliz. Como vocês sabem, toda sexta-feira, às 11 da manhã, eu tô postando o vídeo para vocês. Venho aqui fazer um pouco de palhaçada para vocês. Vocês estão me olhando, né? Elas estão aqui. São duas meninas. Duas lindas meninas estão ali dançando. Algumas de vocês já conhecem elas, algumas conhecem de nome, outras conhecem pessoalmente, tá? Fiquem comigo até o final. Daqui a pouco elas vão entrar, vão me ajudar a fazer o suco. Vê? Ao vivo a gente escreve até copo. Então elas vão me ajudar a fazer o suco. Elas pediram o suco de morango com melão, tá? Então, como eu falei, toda sexta-feira, às 11 da manhã, aqui no YouTube. Seus comentários é muito importante. Comentem aqui embaixo, dê o seu like, compartilhe com seus amigos, ative o sininho, gente. Meus amores, vamos pro nosso suco, então? Bom, vamos conhecer, então, as duas seguidoras que vieram acompanhar de perto como se faz o suco. Quem de vocês duas quer fazer o suco? Entra aqui, por favor. Essa é a Lala, fala oi. Pode falar inglês, se você não souber falar outra língua, vai falar inglês. Essa é a Lala. Fala oi. Olá, oi. Isso, oi. Vem você, vem. Anda rápido, o vídeo é ouvindo. Ela vem dançando. Cheguei. Eita, mas não tá pra outra não. Deixa eu virar pra ela um pouquinho pra poder pegar ela. Fala alguma coisa aí. Cheguei, eu vim aqui porque eu quero beber o meu suco saudável para perder um pouco de peso. E esse aí tem de detox, tem para saúde, todas as coisas, para coração, para saúde, para todas as coisas da saúde. Por isso, siga esse vídeo e toma esse suco, porque tá, funciona. Fica aí. Olha, gente, elas fazem suco. Todo lugar que elas vão, elas carregam as garrafinhas delas. Olha, tá pela metade, tu vê? Já? Agora? Tá terminando. Esse é o de pepino. Pepino. Melão. Melão. Então, alguma de vocês querem fazer o suco? Não, pode fazer, a gente vai desenhar. Ok. Então vamos lá, gente. Ups. Vamos botar o nosso melão. Eu tenho que ficar de costas pra vocês que minha cozinha não tem outro lado, tá? Melão, o melão, morango, tá? Melão e morango, tá bem? Como aqui tem muita quantidade de morango, muita quantidade de melão, eu não vou fazer com 8 onças, com um copo, vou botar 2 copos, tá bem? Aí vocês sabem, vocês diminuem a fruta, vocês aumentam a fruta, como é que... do jeito que vocês quiserem, né? Então vamos pra água. Vai falando alguma coisa aí, né? Vai falando alguma coisa aí. Conversa aí com o pessoal, estão te olhando aí, gente. Vocês estão rodando o mundo. Tá. Vocês vão sair. Não fica na frente, né? Pra cá. A gente não tá acostumado com a câmera assim. Não. Maria, você tá sendo vista no Brasil. Lala também, tá sendo vista no Brasil. Na Austrália. No mundo inteiro, Cabo Verde. Conversa aí com o povo. Todos os povos de Cabo Verde, do Brasil, do mundo inteiro. Bebem suco suave. Esse tá suco, aqui, suco saudável pra ele. Tá. Porque esse sim funciona. Porque se tiver essa aqui, eu quero ver mais alto desse aqui. Esse que é pra perder, esse é pra perder. Esse é pra carecer. Tem que falar algo, porque como eu sempre falo, ainda não inventaram o liquidificador sem barulho. Menina, isso é um absurdo, né? E aí, vocês estão gostando? Claro, imagina. Vocês podem adoçar também, tá? Só que eu não adocei, porque como as frutas são doces, aí vocês provam. Se vocês quiserem adoçar, vocês adoçam. Eu também não botei gelo. Você pode pegar o gelo pra mim? Não sei se tem. Tem? Tem gelo! Tá vazia! Hoje é melhor que nada! Ai, meu Deus do céu!
Não, tem copo aqui. Deixa eu pensar. Você vai perguntar só mesmo, um copo pequeno. Ai, não, já não é graça. Ai, gente, eu joguei o gelo na pia. Ela falou, ai, não joga o gelo na pia, não, vai perder o gelo. Já só botar água ali, gente, pra gelo de novo. Você tá de costa pra lá, Maria? Fala com o povo aí. Gente, vamos fazer mais um pouquinho de barulho? Então, gente, compartilhem, escreva aqui nos comentários se vocês estão gostando. Pode comentar sobre as minhas amigas, minhas seguidoras que vieram aqui para compartilhar com vocês também. Essa é a Maria, essa é a Lali. Lala, Lala, Lala. Entendeu? E suporta ele, suporta o vídeo dela, dá um like, porque ela tá trabalhando muito, assim é que a gente começa. A gente não é profissional para fazer um vídeo, todos os comentários é bem-vindo. Obrigada. E não esqueça de comentar, compartilhar, dar um like, ativar o sininho. Toda sexta-feira estamos aqui. Ah, que legal você aí! Gostou, né? Tchau. Gostou das minhas amigas, né? Tá, vamos ver agora o que elas vão falar do suco. Ai, de você se fazer dizer que era feia, hein? O gelo não bateu muito, não. Só um pouquinho, porque se fizer que era feia, não vai estragar o meu suco. É porque elas já tomaram os outros sucos, então eu não vou botar muito, né? Daqui a pouco vão querer que invente outro suco pra elas, aí. Gente, muito obrigado por compartilhar, por estar esse momento aqui comigo, compartilhar com minhas amigas, também que são minhas amigas, mas também são minhas seguidoras. Uma saúde pra todos nós! E curtem os sucos saudáveis da Eli! Curtem o quê? Sucos saudáveis da Eli!